O Vovô Pig está levando vocês para passear de barco. Vocês vão para um lugar muito interessante. Todos a bordo! Yuhu, Capitão Javali! A toda vela! Tenho certeza que o formidável Barbacão avisou vocês sobre mim. O formidável? Isso mesmo. Tive inúmeras aventuras com aquele temido pirata. Foi durante nossa última aventura, na verdade, que encontramos o grande tesouro que estão caçando hoje. Não conseguimos decidir com quem ficaria. Então, o escondemos em quatro lugares diferentes. Olá, amiguinhos! Bem-vindos ao Zig Zag! Super mega like! Subscreve! Ativa o sininho! Bora lá! Estamos aqui a procurar o tesouro maluco dos piratas! A toda vela! Oh, caraças! A procurar o tesouro dos piratas, que está dividido em quatro partes! Na verdade, estamos no aniversário do nosso amiguinho Carlos Amiguinhos! Vamos por aqui, Peppa. E temos de encontrar a terceira parte do tesouro, que está dividida em quatro. Já encontramos duas, tens links aí na descrição com tudo desta amiguinha Peppa. Bora. Vamos encontrar as partezinhas que faltam do tesouro. Opa! O que é isso? É um detector de metal. Ele encontra tesouros enterrados. Quando o som fica mais rápido, significa que estamos próximos ao tesouro. Não é para ali, é para aqui. Tá quase. Encontramos já? Assim tão fácil? Não está cá nada. Deve ser um lixo. Oh, é uma moeda! Será que pertenceu a algum pirata? Vamos procurar outro tesouro! Ah, mais tesouros na praia! Hã? Espera. Aqui para trás também há. Não, é para aqui. Para trás não há nada. Oh! Vai ficar mais. Cada vez que fica mais rápido, estamos perto de mais um tesourozinho, amiguinho. Pimbas. Que porcaria, lixo na praia, meu! Não acho que isso seja parte do tesouro. Nem eu. A moeda era. O carrinho não. Encontrei outro! Uou, este sim é sério, caraças! Aqui está, finalmente! Encontramos outra parte do tesouro! Bom trabalho, jovens! Vocês encontraram o primeiro tesouro da Ilha do Tesouro. Ele é todo de vocês. O primeiro tesouro da Ilha do Tesouro. Primeiro... Quer dizer que há mais? Muito bom! Você caça tesouros muito bem.
E graças ao detector de metais, vocês encontraram o tesouro escondido na ilha. Ah, eu me apetepando. Então, e agora? Encontramos um tesouro escondido na ilha. Nós precisamos encontrar o tesouro nas cavernas sombrias. É a minha casa. A mamãe pode nos levar lá. Legal! Vamos lá! Poderosos piratas! Podemos ir para casa procurar o tesouro pirata? É claro! Subam no... carro pirata! Barco pirata, carro pirata, bem! Vamos lá procurar o tesouro que está nas cavernas sombrias!